Ai, tu. Ai, tem. Eu não tava aqui não, eu tava lá dentro, quando eu cheguei foi comigo que botaram. Mandaram. Tá filmando, filma. Ei, deixa eu filmar. filmar, calma, relaxa. Você que mandou. Filmar. Vai filmar. Ai, mas não perto mesmo. Dá parte pra frente, mulher. Ele aqui é fotógrafo, É os paparazzi. Vai pra lá. De novo. Devagar, pessoal, devagar. O pessoal filmar. Compadre pra cá. Bora. Agora. São João mandou. Olha a cabeça do padrinho. Agora você, Michel. Vou pegar de junto. Cia pra lá. Gago pra cá. Pega um abraço pra você uma vez. Daqui a pouco vai colocar mais comida. Ah, então não dá pra fazer. Ó, chega de amanhecer com o braço doendo, pode levar ele lá.